Hoje meu vídeo está sendo diferente. Estou fazendo um vlog para mostrar para você meu último dia aqui em Santarém, Portugal. E para onde estamos indo? Não saio desse vídeo que eu vou mostrar para vocês. Então já deixo aqui meu bom dia. Aqui em Santarém, Portugal, fiz amizades que ficarão guardadas na minha memória. Mas estamos aqui para adquirir experiências. Um belo banho para dar aquela despertada. Agora vamos para a limpeza. Quero entregar a casa mais limpa e organizada do que quando entramos. Gostei muito de morar aqui. Tem uma senhora portuguesa muito boa que passava todo dia aqui em casa e deixava frutas. E o senhor que era o nosso vizinho que nos presenteava todo dia com limões. Grata por tê-los conhecido. Aqui em Santarém, Portugal, é muito bom de se morar. Um lugar tranquilo. Aqui na freguesia de Tremesa, em Santarém, gostei muito de morar. É um lugar bem sossegado, onde passei meus últimos 4 meses fazendo a minha história. Tenho histórias guardadas tanto na memória e como em alguns cliques. Vou sentir falta, mas estou disposta a sempre me superar. Então resolvi embarcar nessa nova aventura. Lugar para onde vou é incerto. Mas sempre estamos dispostos a nos reinventar a novos desafios. Minha vida está pronta para esses novos desafios. E eu sei que eu consigo a cada dia que passa. Agora me despeço do lugar aqui que eu cuidei como se fosse meu. Agora estou pronta para embarcar nessa nova história. O caminho a percorrer é longo. Para onde eu vou? Vou postar nos próximos vídeos. Fiquem ligados para a continuação. Beijo, até a próxima!